brasileiro pelo goleiro do Grêmio, Marcelo Groy, e também nos jogos que ele está fazendo na seleção brasileira. O modelo NeoPro é um modelo clássico, com uma ergonomia bastante interessante. Como vocês podem ver, quando a gente veste a luva, os dedos ficam curvados já na posição de encaixe, de pegada da bola, o que facilita muito durante as partidas. O fechamento também clássico, com uma munhequeira elástica e cinta em velcro. Corte negativo, um corte que os goleiros mais técnicos, como a gente costuma dizer, têm preferência, na medida que com esse corte o goleiro tem uma sensação maior de contato com a bola, um pouco menos de amortecimento, porém uma sensação maior de pegada de contato com a bola. O dorso da luva é em tecido sintético, para garantir uma maior durabilidade para o goleiro, justamente quando faz aquela queda no chão. E essa luva tem um encaixe bastante rente à mão. Esse modelo aqui é o número 9, vocês podem ver que é o meu número, que fica bem encaixado à mão, com uma ergonomia bem interessante. E ele é indicado fundamentalmente para goleiros profissionais e também goleiros amadores, para dias de jogo. Né? É um grip bem interessante, boa qualidade que tem essa luva, fundamentalmente focada para o goleiro usar em dias de jogos. É um modelo que está à venda aí nas principais lojas do mercado e, como eu falei, indicado para aqueles goleiros que buscam um modelo para jogos e campeonatos.